Aqui vocês percebem, pessoal, uma grande diferença desse sapato que ainda não está pintado para esse daqui, ó, que já está pintado, né? Você percebe que há uma grande diferença, tá? Ainda falta tirar essa fita aqui do solado, que eu protegi o solado com a fita para não sujar. E aí você tá vendo o resultado após a pintura aí, ó. Pois é, meus amigos, aqui todos os tênis já estão pintados. Vamos apenas remover essa fita daqui para a gente poder dar um acabamento melhor. Aqui do lado é só puxar essa tira aqui, que vocês percebem que o acabamento já fica melhor. Depois a gente pode até dar uma pinturinha aí, dar mais uma cara melhor. Foi pintado com a tinta Novax, tá? Para afinar a tinta, para a tinta ficar um pouquinho mais fina para mim botar na pistola para usar no compressor, eu uso sempre esse solvente, pessoal. Esse é o solvente para pintura. Acho que se não estiver enganado, ele é da Caltro, né? Da mesma empresa da Inovacor. É esse o solvente que eu uso na pistola para afinar a tinta. Eu boto esse solvente dentro da tinta, a tinta fica mais fina. Então ela fica ótima para você pintar na pistola, tá certo? Quando você vai pintar no pincel, não há necessidade. Mas na pistola, eu uso sim para afinar a tinta, para o acabamento ficar bom, ficar legal, né? Aqui eu vou só acabar de tirar essa fita. Pois é, meus amigos, aqui está o resultado de todo o trabalho, tá? Já foi pintado aqui os tênis, vocês estão vendo o resultado final. E já demos o acabamento aí na sola. Lembrando que a gente forrou essa sola antes de pintar, a gente passou uma fita crepe para proteger a sola da tinta. E pintamos aí com a tinta Novax dourada, tá? Se vocês queriam saber qual foi a tinta que eu utilizei, você já sabe, Novax dourada. E para afinar a tinta, eu usei o solvente da Caltro, tá? Que é da Inovacor. Então, usei a tinta dourada Novax e o solvente para afinar a tinta foi o solvente da Caltro, tá bom? Solvente pré-pintura. Valeu, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado aí do resultado, tá bom? Tá todos os sapatos aí pintados. Se vocês gostaram do resultado, não se esqueça aí de incentivar o nosso canal, o nosso trabalho, deixando seu like. E claro, se você não é inscrito no canal, se inscreva, porque são dicas diariamente. A gente está preparando dicas aqui, porque toda semana tem vídeos novos. São 2 vídeos por semana. Então vocês vão estar bem atualizados aí no que se refere à reforma de calçados, tá bom? Não se esqueça aí de participar, deixando seu comentário, deixando seu like. E você que não é inscrito, se inscreve agora aí. Um abraço a todos, tamo juntos.